Olá pessoal, vamos à nossa oitava aula do curso de Mecanismos do curso de Engenharia Mecânica do Instituto Federal de São Paulo, campus São José dos Campos. Vamos falar hoje sobre síntese analítica dos mecanismos. Nas aulas anteriores, a gente fez primeiro a síntese de um mecanismo utilizando o método geométrico e depois fizemos a forma de se fazer a síntese pelo método algébrico, né? Se você repetisse aquele processo para vários ângulos, várias dimensões, você poderia, no caso mais ângulos, né? Você poderia, etapa por etapa, se verificar o movimento do mecanismo. Imagina no método geométrico, se a gente repetisse aquele desenho com 10 graus de diferença da barra motora, a cada 10 graus você repetisse o desenho, até completar os 360 graus. Você concorda comigo que você teria do outro lado a saída da a barra guia e da barra seguidora, você poderia ver o movimento delas. Da mesma maneira, pelo método algébrico, você poderia, utilizando uma planilha Excel ou um software, você colocar vários ângulos ou vários parâmetros lá, sucessivamente, e com isso você obter várias saídas possíveis do mecanismo, tá? Então, essa maneira de você fazer a análise da síntese do movimento do dispositivo, tá? Então, a gente variando os parâmetros, a gente conseguiria estudar a trajetória de algum ponto que você escolhesse dentro no mecanismo, tá? Dentro do mecanismo, o ponto de uma guia ou dentro de uma barra, você poderia, ou uma junção, você poderia ver o movimento desse ponto conforme o movimento do mecanismo ocorre, tá? Fazendo esse estudo, a gente poderia pensar que podemos dividir três tipos de síntese de movimento do mecanismo: síntese cinemática, síntese do movimento do mecanismo. Geração de função, geração de trajetória e geração de movimento. O que é geração de função? Você poderia estabelecer ou criar um mecanismo, né, que, dado um parâmetro de entrada, você obtivesse um parâmetro de saída que fosse função desse parâmetro de entrada. Ou seja, o mecanismo que você criar nesse caso teria que ser obrigatoriamente um mecanismo com grau de liberdade, de tal maneira que uma entrada representasse uma saída. E você ajustasse as dimensões, as posições, as junções, de tal maneira que essa saída representasse uma função matemática que você conhecesse, tá? Por exemplo, temos aqui um dispositivo em que você colocando, por exemplo, uma unidade U aqui nessa escala, você tem nessa outra saída a unidade em logaritmo. Por exemplo, se eu colocasse logaritmo de 1, você conseguiria aqui um resultado logaritmo de 1, de 2, de 2, de 3, de 3, assim seria uma espécie de calculadora que calculava logarítmico, logaritmos. Coloca aqui a unidade. Aqui tem o logaritmo dessa unidade. Da mesma maneira, aqui nós temos uma escala. Você colocando um valor aqui, você tem aqui a tangente. Para você colocar a tangente de 40, você obtém aqui o resultado de 40. Tangente de 30, tem a tangente de 30, aí vai. Ou seja, isso aqui é uma calculadora. O mecanismo que funciona na função tangente, dado uma entrada, você tem uma função, uma saída que é uma tangente da entrada, e aqui uma função logarítmica, tá ok? Aqui um outro exemplo, tá? Esse é o Freud. Frankenstein é um mecanismo em que você, colocando aqui um valor de ângulo, você obtém os cosseno do ângulo que sai aqui, subtraído do ângulo que você coloquei. Você coloca um ângulo aqui você tem o cosseno desse ângulo subtraído do ângulo. Os parâmetros K2 e K3 desse mecanismo que você poderia criar é uma relação entre os raios, os comprimentos das barras que você tem aqui. Ou seja, é um dispositivo de quatro barras, em que você, dando uma entrada, você obtém uma saída e resolve uma equação, que é a equação de Frankenstein, que é essa equação aqui. K1 vezes cosseno de φ mais K2 vezes cosseno de φ mais K3 igual cosseno de sigma menos cosseno de φ. Você fazendo essa conta aqui, você ajustando, você tem uma calculadora que faz esse cálculo para você. Tem algumas aplicações esse dispositivo. Um outro exemplo é o pantógrafo, né? Que você, colocando nesse ponto uma caneta e movimentando em cima de um desenho, aqui você obtém o desenho duas vezes maior, três vezes maior, ou o contrário, né? Você pode fazer o desenho metade do tamanho, um terço do tamanho. E aqui um outro dispositivo do mesmo tipo também, em que você pode copiar um desenho com uma furadeira utilizando o mecanismo. Então, é um outro método que existem para você utilizar o mecanismo. Aqui ele multiplica por dois ou por meio. Qualquer movimento que você faça aqui é multiplicado aqui. Outro exemplo, né? É esse aparato aqui, é o computador Antissetra. É um dispositivo de 2.000 anos de idade, construído por Arquimedes, segundo consta, né? Em que você, colocando aqui a posição
dentro dele. Há vários dispositivos aqui, mecanismos aqui. Vou estar colocando nesse mecanismo aqui a posição da data em que você está. Dispositivos aqui dentro, né, marcavam a posição dos planetas naquele momento que você marcou. Então, se você tivesse uma data X, você ajustando a posição do seu dispositivo na data e hora, o equipamento dava na saída a posição de Marte, Vênus e Azul. Acho que era Marte, Vênus e Júpiter, eram os únicos planetas que eles conheciam naquela época. Talvez Saturno também, que eles conseguiam ver a olho nu. Aí eles conseguiam encontrar no céu esse planeta. Então, é um dispositivo bem interessante de 2.000 anos atrás, é um computador. Tá? Ou seja, mecanismos desse tipo funcionam como se fossem computadores, calculadoras mecânicas, que você consegue, através de dispositivos mecânicos, resolver funções matemáticas diretamente. Tá? Outro tipo de dispositivo, né, é a geração de trajetória, em que aqui no caso o que eu quero é o seguinte, que a extremidade dele, dado o movimento de entrada, faça uma trajetória. Tá? É bem parecido com aqueles dispositivos que nós vimos nas primeiras aulas, que fazem aqueles desenhos de funções, de curvas, tá? Que a gente viu nas aulas anteriores. É aquele tipo de dispositivo. Às vezes você quer uma trajetória especificada que uma parte do dispositivo faça. Tá? Um exemplo de aplicação desse dispositivo interessante é a fabricação de lentes. Tá? Aqui está o exemplo de fabricação de lentes, porque aqui você coloca um dispositivo e ele vai traçar uma trajetória qualquer, que você vai definir. Essa trajetória é definida pelo formato, pelo tipo de comprimentos e posições do seu dispositivo. A aplicação disso, por exemplo, é na fabricação de lentes para telescópio, né? Espelho de telescópio, na verdade. Qual é o problema de fazer espelho de telescópio? Bom, o telescópio ele tem que ter um formato parabólico. Então você tem que ter um dispositivo que tenha, que faça movimento parabólico. E uma coisa importante, esse movimento que faz o polimento do espelho, ele tem que ser o mais caótico possível. Por quê? Se ele for repetitivo, simples, tá? O que que acontece? Microscopicamente, sempre que o dispositivo vai polindo, ele passa pelos mesmos locais, ele vai gerar em alguns locais mais polidos que outros, microsaliências. E esses padrões que vão se formando prejudicam o desempenho do telescópio. A melhor maneira de fazer um telescópio é que o polimento dele seja em movimentos aleatórios. Para não ter em cima da superfície do disco, do espelho, nenhum padrão reconhecível que possa causar interferência. Tá? Porque uma interferência pode distorcer a imagem. A grande dificuldade de fazer isso é que padrões aleatórios na natureza são extremamente difíceis de conseguir. Tá? Até nas calculadoras e computadores que o pessoal usa aquela função aleatória, geralmente aquela função parte de alguma coisa que seja difícil repetir, tipo horário, data, hora, dia e ano. Do momento que você apertou o sinal faça. Aí ele pega aquele número, transforma aquele número, aquele momento numa hora, no número, e a partir daí de umas funções bem turbulentas, né, ele gera números aleatórios. Mas ele tem que dar um start que inicia. Se você dá sempre o mesmo start, os números aleatórios que deveriam ser aleatórios vão ser repetitivos, sempre iguais. Isso para a eletrônica. E na mecânica ainda é pior. Como é que você faz para uma máquina ter um movimento aleatório? Até hoje não existe, até hoje não foi criado um mecanismo que consiga fazer isso. Tá? Mecanicamente não existe, não temos ainda uma solução para esse problema. Criar um dispositivo mecânico que faça um movimento totalmente aleatório, que não haja previsão de nenhum padrão repetitivo. Então o que se faz? Se cria dispositivos mecânicos, tá, que fazem um movimento aleatório, tempos e tempos para, um ser humano vai lá, muda alguns parâmetros aleatoriamente e começa de novo. E esse tempo é aleatório. E a velocidade com que o disco gira, né, também procura se variar bastante para causar o maior possível número de turbulências possível para evitar que haja essa repetitividade, tá? Esse padrão repetitivo. Então é interessante nas aplicações de mecanismos. Aqui está um mecanismo de simples de fabricação de espelho, né? E aqui o um mais sofisticado, utilizando uma simulação para o computador, mas há dispositivos mecânicos também tentando criar turbulência para que haja a fabricação do aleatoriedade no polimento do espelho. É uma coisa que vem desde a antiguidade. Inclusive os antigos o Galileu, Isaac Newton, eles faziam questão de polir os espelhos deles à mão, né, para garantir que não tivesse tipo de interferência. Antigamente os melhores espelhos eram feitos à mão. Hoje em dia, quando os espelhos têm mais de 3, 4, 5 metros de diâmetro, fica muito difícil fazer isso. Mas até alguns anos, algumas décadas atrás, os melhores espelhos eram polidos sempre à mão, porque o ser humano naturalmente não consegue
fazer um movimento repetitivo por muito tempo. Tá? O outro tipo de síntese de mecanismo é a geração de movimento. Você quer um movimento que pegue um objeto de um ponto A e leve esse objeto para o ponto B. Pode ser um movimento simplesmente de translação, pode ter um movimento de translação e de giro, ou um movimento de giro. Algum movimento que você vai pegar do ponto A ao ponto B passando por alguma trajetória. Tá? Esse é outro tipo de movimento que você pode querer do seu mecanismo. Tá? Vou imaginar, vamos fazer um treino aqui, uma síntese de um dispositivo de duas posições, então. Que eu vou pegar o objeto no ponto B e levar para ele ponto B'. Vamos supor que eu vou ter a distância entre B e B' seja 45 mm, tá? E eu tenho um elo motor que gira, ou tenta girar, de 40 mm. Um elo de ligação de 60 mm, uma barra guiadora seguidora de 50 mm, tá? E precisamos estabelecer, então, um dispositivo que faça isso e que movimente. Para isso, eu preciso depois saber a distância entre a barra motora e a barra seguidora e o ângulo que a barra seguidora vai fazer. Ah, desculpa, que o elo motor vai fazer. Tá? Para obter esse movimento. Vamos lá. Primeira coisa. Bom, eu tenho o ponto B e B', 45 mm um do outro. Eu quero movimentar o objeto daqui para cá. 45 mm. Primeira coisa, vou fazer para o método geométrico, que dá menos trabalho que o método analítico. Vocês viram semana passada que são páginas e páginas de cálculos para fazer isso. Como é um problema relativamente simples, eu vou fazer por régua e compasso mesmo. Põe a ponta seca do compasso aqui, abro com o comprimento de 50 milímetros, tá? Que é o comprimento da barra seguidora. Clico para cá, puxo para cá, achei o centro. É em relação a esse centro, que a barra E4, que é a barra de 50, vai se movimentar. Então ela vai ficar oscilando daqui para cá e de lá para cá, indo desse ponto até esse ponto. Tá? Se vai girar para cá ou para lá, não sei, mas por aí. Aí o que eu vou fazer? Bom, eu vou abrir ela com um comprimento. Daqui vai ter 40 milímetros da barra motora, mais os 60 milímetros da barra guia. Então vai dar 100 milímetros. Puxo para cá 100. E puxo para cá 100, abro e abro. Tá aqui a minha centro. Onde as duas cruzaram é o O. É o centro onde está a barra de giro, a barra motora. Então eu vou pôr o compasso aqui e abrir com 40. Tá aqui. Agora abrindo o compasso com 50, coloco 50 aqui. E depois compasso e giro para cá. E coloco também 50 para cá e giro para cá. Tá aqui. Achei o ponto D e o ponto D'. Tá? Aí é só montar o mecanismo. Que esse ponto D, D'. Tem uma barra que vai de O, que é a barra motora, de O até D. E a barra guia de B até B'. E faço isso para os dois lados. Pronto. Aí é só medir. Tá? Bom, o que nós temos? Esse mecanismo aqui, a distância sobre a distância daqui até aqui, vai dar 64 milímetros. Então, a maior barra, que é de 64, e a menor barra, que é de 40, somadas, vai dar menos que as outras duas, que é 50 e 60. Portanto, esse é um dispositivo classe 2, e ele então não consegue fazer o giro completo. Ele pode girar daqui para cá, e depois voltar. Ele não consegue passar no meio, porque na hora que passa no meio, isso aqui sobe e ele não consegue. A soma dessas duas é maior que essas duas aqui. Ó. A menor e a maior é menor que essas duas. Então ele não consegue passar. Ele não consegue transferir para cá. Ele só consegue vir de B' para B e de B para B'. Ele só consegue fazer esse movimento. Ele não consegue ir para cima, porque é um classe 2. Tá? Bom, a distância está 64 e medindo o ângulo aqui de B, a B', fazendo essa conta aqui, dá aproximadamente 27 graus, feito pelo método gráfico, tá? Notem, existem outras soluções para esse problema. Porque quando eu selecionei para cá, abri o compasso e marquei essa posição, essa daqui e essa daqui, concorda comigo que eu poderia ter tido essa mesma posição para cima? E se eu tivesse feito essa mesma posição para cima e a conta para cá, mudava o exercício. Poderia até a solução girar ao contrário. Outra possibilidade também é na hora que eu abrir aqui, o outro lado também marca. É um círculo, né? Gira para cá, do outro lado deve ter outro simétrico para o outro lado. Então é outra solução possível.
Quando você fizer pelo método analítico, algébrico, você vê que tem dezenas de soluções possíveis para cada problema que você faz. É uma das dificuldades da gente fazer pelo método algébrico. Você tem muitas soluções e precisa escolher dentre delas aquela que melhor te atende. Essa é uma das possíveis soluções. Você pode criar outras utilizando outros métodos e procurar solução. Para cada problema existem praticamente infinitas soluções de dispositivo, tá? Esse aqui foi o que eu fiz porque eu achei que era mais fácil. Mas pode-se criar outras. Então, para cada dispositivo, fica atento que você pode ter vários outros. E esse método é um dos métodos. Existem vários outros métodos, por vetor, por algébrica. Tem no, algumas discussões até que por números complexos, né, que a gente pode até ver mais tarde, que você tem. Número complexo é basicamente o número A mais BI. Se você pensar em A como um eixo e o B e como outro eixo, você consegue estabelecer um vetor. Fazendo cálculos através de números complexos, você poderia também resolver problemas de análise de mecanismo. O livro fala a respeito disso, tem até alguns exemplos bem extensos e matematicamente difíceis de trabalhar, eu acho, pelo menos, que faça esse tipo de cálculo, tá? Mas existe método algébrico através de geometria, como nós vimos na passada, por vetores, por números complexos ou pelo método gráfico. Como exercício que eu fiz aqui são simples, eu usei o método gráfico, mas você poderia, se você quiser, e tiver tempo, fazer tudo isso de novo usando os métodos algébricos possíveis. Tem várias soluções possíveis, tá? Bom, algumas coisas que a gente precisa levar em conta. Chama-se ponto de precisão os pontos ou posições estabelecidas nos sucessivos locais de saída que você vai ter no plano que geralmente é referido. Lembre-se que o objeto, o nosso ponto, não vai de B, ele não aparece aqui e reaparece aqui. Ele se desloca, que no caso ele vai fazer um movimento, provavelmente aqui para baixo e voltar até aqui. Ele vai estar girando de alguma maneira, que às vezes pode não ser provavelmente um giro. Ele vai estar girando em torno do ponto A, desse ponto até esse ponto aqui, tá? Fazendo esse tipo de movimento. Claro que dependendo das condições, ele pode ter um movimento mais complexo, mas vai ter esse movimento. A precisão que isso aqui vai ter depende das tolerâncias e da fabricação do equipamento e das posições que você vai usar. Lembre-se que muitas vezes, quando você coloca dependendo da precisão que você põe aqui, o erro multiplica. Principalmente em angular. Um ângulo de diferente aqui no começo é um erro enorme aqui em cima. Então, os erros vão se multiplicando conforme esse mecanismo vai fazendo. Então, tem que tomar cuidado com essa questão também da precisão da posição, tá? E quanto mais pontos você sintetiza, maior é o número de erros possíveis que você vai ter, tá? Acho que basicamente era isso daqui, né, que a gente estava falando hoje. E cuidado, como eu falei, né, da última vez, como eu falei aqui nesse exemplo, né, tem movimentos que você calcula a método algébrico, que você aqui é fácil ver porque vai dar um classe 2 e dava para ver aqui a direção que a coisa ia travar. Se você fizer o método algébrico, às vezes é muito difícil você ver aonde ele vai travar, tá? Então a gente sabe que de B' direto pelo daqui para cá nesse sentido ele vai travar e desse sentido ele vai funcionar. Pelo método algébrico, você pode ter muita dificuldade de ver isso. Então, tem que tomar cuidado com esse tipo de coisa. Tá ok? Bom, hoje eu não vou passar exercícios para vocês fazerem. A sugestão que eu tenho é o seguinte: existem na internet softwares que fazem esse tipo de estudo de mecanismo. Tem muitos gratuitos, são softwares baratos, simples. Eu recomendaria que vocês, ou sugestão de trabalho de casa, procurassem na internet um softwarezinho bem fácil para esse tipo de coisa, para a gente não ficar perdendo muito tempo fazendo desenhos e fazendo os cálculos de mecanismos. Na aula que vem, a gente vai começar a estudar velocidades e acelerações, tá? Velocidades, no caso. Que basicamente a gente parte das análises algébricas e através de cálculo a gente obtém os resultados do mecanismo. Como é meio difícil você muitas vezes ver esse resultado, né? Teve uma visão desse resultado. É interessante ter um software no bolso que você coloca os parâmetros do seu mecanismo ali, você gira o software e vê o mecanismo se movimentando. Aí facilita um pouco a visualização. Então fica a recomendação para vocês a semana procurarem um software, treinarem um pouco o software e, se gostarem, usarem o software para o seu trabalho de vocês aqui do curso, tá? Eu não vou recomendar nenhum software porque acho que tem problemas de direitos autorais, não sei tudo mais, eu tenho alguns meus favoritos. Se vocês quiserem, depois eu até passo o link para vocês individualmente por e-mail. Tá ok? Mas basicamente para hoje era isso. Galera, tá, tchau!